Meu nome é Bernadette Barbosa de Macedo, nasci no povoado Barro Vermelho, município de Junqueiro, no ano de 1951, no mês de fevereiro, no dia 5. O meu pai, ele se chama Mário Nunes da Silva, e a minha mãe, Josefa Barbosa de Oliveira, agricultores. A minha casa era enorme, era a casa do meu pai, era muito grande, aqueles quartos enormes, né? Casa de sítio, mas assim, bem original de sítio mesmo, né? Não era uma fazenda, mas era um sítio, casa de interior, mas muito grande, espaçosa, com alpendre de lado, na frente. Era confortável, para nós era confortável. A energia era aquele lampião, candeeiro, né? Eu lembro que à noite nós íamos para a igreja todas as noites. Morava só a família lá no povoado Barro Vermelho. E todos os tios, primos, meu pai, minha mãe, meus irmãos, todos iam para a capela, né, rezar o texto. Era sagrado isso. Todas as noites, 6 horas da noite, era sagrado a oração do Santo Texto na capela. A capela ficava vizinha à casa do meu pai. Só tinha energia quando tinha festa. Todo ano tinha festa de São José. Então, nessa ocasião, vinha um motor de Junqueiro e com aquele motorzinho iluminava o povoado. Água, tínhamos uma fonte maravilhosa, segundo diziam que era quase mineral, né? Que a gente ia buscar, era de pote mesmo, ia buscar, carregar água de casa, dessa fonte para casa. Era uma vida difícil, era, nesse ponto, para mim era fácil, eu era criança, né? Tudo era brinquedo. Era maravilhoso. 9 filhos, Zezita, Isaías, Maria José, Luísa, Ulisses, José, Maria Rita e eu, Bernadette. Tem uma prima minha, a Socorro, que nós brincávamos, duas Socorro, Socorro Costa, que é professora, foi professora aqui no Costa Rego, e a outra Socorro, que nós brincávamos muito, eram muitas amigas, eram próximas. Tudo a gente estava junto brincando, né? Mas na escola nós tínhamos muitas amigas, fazíamos muitas amizades e brincávamos muito durante o dia. Né? Quando os pais davam uma folguinha, nós estávamos juntas brincando. As brincadeiras eram brincar de roda, brincar de pular corda, de esconde-esconde. Até eu lembro que a gente fazia assim, costumava fazer panelada, a gente chamava panelada. A gente pedia as comidas aos nossos pais, nossas mães, elas davam, e a gente fazia aquele fogo de lenha no sítio e ia cozinhar. A gente cozinhava as donas de casa cozinhando. Comida de verdade. Eu não sei se eles, não lembro se a gente chegava a comer, mas a gente fazia comida de verdade. Lá em Barro Vermelho, na minha infância, né, essas brincadeiras todas, né, eu lembro muito bem, nós recebíamos a presença do Frei Damião, do Frei Fernandes na época, né, acordávamos 5 horas da manhã para fazer aquelas caminhadas de penitência nos sítios vizinhos, era maravilhoso. E também eu lembro muito bem do comportamento do meu pai e da minha mãe, porque lá só morava a família. Depois foi chegando pessoas de fora. E lá nessa convivência de meus irmãos e meus pais, era harmonia. Só existia assim, era avinhado no amor. Posso dizer que fui criada numa família avinhada no amor, na fraternidade, na tranquilidade só. Né? E eu lembro que uma certa vez chegou um pedindo de esmola lá, uma mãe pedindo esmola. E a família acolheu esse homem, ele já estava doente. E ele pediu para ficar na casinha do cemitério. O cemitério era por trás da minha casa. Eu era criança, eu achei esquisito ele pedir para ficar na casinha do cemitério. E a minha família se revezou. Um levava o café da manhã, outro levava o lanche, outro levava o almoço, o lanche da tarde, e a minha mãe ficou com a janta à noite. E como eu já disse, não tinha energia elétrica. Não tinha luz, não era iluminado. E eu lembro que a minha mãe levava o jantar e eu levava o candeeiro. Era eu e minha mãe. Ela entrava no cemitério, lá dentro ia levar a janta para esse senhor. Né? São coisas que eu lembro, né? Que hoje em dia não existe mais esse tipo de comportamento. Né? Mas aconteceu. Eu vejo que a minha mãe era muito solidária, meu pai era muito solidário.
E com o decorrer do tempo foi chegando pessoas de fora. Uma prima minha, o marido levou pessoas de fora para trabalhar com ele. E eu lembro muito bem que um motorista de um primo meu, de uma prima minha, Joselita, ela morava em Freire, morava vizinho a um primo meu, Flávio, o nome dele é Flávio. E uma certa vez o casal começou a brigar. Esse pessoal que veio, foi até daqui de Arapiraca, começaram a brigar entre eles, né? E o meu primo chegou até eles e disse: olha, se vocês continuarem brigando, vocês vão sair daqui, porque aqui não se admite um casal brigar. Então a gente foi criado nessa comunidade onde vivia Jesus, onde era a vinhada do amor de Deus. Isso me traz uma recordação muito grande e uma alegria para mim, uma satisfação para mim, saber que a minha família era uma família unida, uma família que reconhecia Jesus como Senhor, como Salvador e Libertador, e transmitiram isso para a gente. Escola José Nunes da Silva. Esse nome do meu avô, porque meu avô doou o terreno para a escola, né? Então, recebeu o nome dele. A escola era pequena, era uma sala só, tinha a casa, porque escola rural sempre ia professores de fora, de cidade fora. Então, tinha a casa da professora e ao lado, em frente, a sala de aula. Era só uma sala. Eu lá sempre tinha palmatória, mas eu não lembro muito da palmatória, não. Eu lembro da palmatória aqui no Instituto São Luís, mas lá em Barro Vermelho não precisava de palmatória. Mais ou menos, né? Eu gostava de estudar. É, tinha as apresentações, eu também fazia parte das apresentações, dos grêmios, né? Lá não tinha grêmio, não. Era só assim, era uma peça, a gente ensaiava aquela peça, mas não se dava o nome de grêmio. A gente ensaiava aquela peça, poesias, a gente também ensaiava poesias e declamava poesias. Era assim, era muito movimento, muito movimentado. Professora. E lá eu saí, né, terminei, naquela época era quarto ano primário, né, hoje é diferente, tudo é diferente, mas é quarto ano primário. E de lá eu saí para cá, para Arapiraca, vim morar na casa do meu tio, tio Zuza. Fiquei no Instituto São Luís, me preparando para fazer a admissão, porque era como se fosse um vestibular, né? A gente tinha que se preparar bem, como se fosse fazer realmente um vestibular para fazer essa admissão. Quem era admitido, quem conseguia passar, era admitido e fazia a primeira série de ginásio. Naquela época era assim. Já vinha de passeio, já conhecia. Já, porque meus tios moram aqui. Meus tios da parte da minha mãe. Eu lembro que eu vinha com a minha mãe e meu pai. Eu vim poucas vezes e ficava na casa do tio Zuza e depois voltávamos para casa. Ônibus até Junqueiro, Junqueiro para lá, Junqueiro até Campo Alegre, porque é o povoado Barro Vermelho fica entre Junqueiro e Campo Alegre. Então, mais próximo para nós era Campo Alegre. Nós chegávamos em Campo Alegre e íamos a pé para o povoado Barro Vermelho. Estrada de interior, né? Estrada de barro, época de inverno cheia de lama e por aí vai. Porque lá em Barro Vermelho não tinha mais como continuar os estudos, não é? Aí eu tinha que vir para cá. Aí vim, aos 11 anos, vim para cá, me preparei no Instituto São Luís, como eu já falei, para fazer a admissão. Fiz a admissão, passei e passei a estudar no Colégio Bom Conselho. No Instituto tinha. Mas depois só alcancei essa palmatória no Instituto São Luís, mas no Colégio Bom Conselho não tinha mais, não. Não, de jeito nenhum. Eu até dei uma palmatoriazinha em uma criatura, mas levar não levei, não. Na Praça Santa Cruz. Foi também um casal que era continuação da minha família, né? Bem unidos, né? E a nossa vida, assim, era uma vida tranquila. As minhas primas, as filhas dele, né? E nós éramos amigos. Morava também uma outra menina, minha prima, que era da Cana Ficha, chamada Socorro. E nós criamos essa amizade. À noite era também para a igreja, rezar o texto, que para Santa Cruz era a matriz de São José na época. E sim, as festas, a gente ia juntas. E
vida simples. Não era da modernidade de hoje, não, né? Que hoje é muito moderno, hoje é muito, muito natural as coisas, tudo é natural, tudo é normal, mas naquele tempo não. Havia a vigilância dos nossos pais. Nós saíamos, mas com a vigilância e o consentimento deles. Família Vital, o tio Zuza, meu tio, padrinho Domingos Vital, que é meu tio e padrinho, Domingos Vital, que ele foi vereador também, aqui na cidade de Arapiraca. O tio Domingo Teto, a tia Maria, que morava vizinho, tio Zuza. Né? O tio José Vital, que era o pai do Higino, que ali em frente, hoje não é um calçadão, mas em frente é o memorial Ceci Cunha, da doutora Ceci Cunha. O tio João e a tia Joana, na Rua Governador, no início da rua, aqui na Rua Governador. E os outros, a minha mãe morava no sítio, no interior, e a tia Antônia, outro, morava no Novo Rio. Eram pessoas também que a gente se juntava, se unia, porque ali a Praça Santa Cruz, na maioria das pessoas, eram pessoas próximas, amigas e família, né? E eu também, até esse tempo, eu nunca presenciei nenhuma desunião, nenhuma discussão. É tanto que quando eu vim ver a primeira discussão em família, eu me assustei. Porque na minha família eu nunca tinha presenciado, né? Nem de meus pais, nem de meus tios. O tio Zuza Capela, que era matriz na época, não existia a grande matriz de São José, aqui na rua Tancredo Neves, era lá, né? Na Praça Santa Cruz. E ele foi quem doou o terreno, doou a casa paroquial e a igreja. Era dele. Ele doou para a igreja. E Gino Vital é meu primo. Ele é filho do tio Zé Vital. E ele foi prefeito na época, que eu nem não lembro mais o ano, e durante a gestão dele, ele me deu um contrato de professora. Foi o meu primeiro emprego. Pronto, aí morando na casa do tio Zuza, né, eles eram fumicultores. E o salão vizinho, a casa do meu tio, tio Zuza, ele trazia fumo, a gente instalava fumo, eu, as minhas primas, nós, e o povo, né, que vinha de instalar fumo. E nós instalávamos fumo nessa época, né? Era bom, era gostoso, né? Tinha os profissionais da instalação, tinha aquelas cantorias, aquelas coisas, e era maravilhoso. Ganhava um trocado. O chão era bom demais, tem um incentivo. No final do dia era pesado, o quanto a gente instalou e juntou, e aí ia somando, no final da semana a gente recebia o dinheiro. A festa não era bem lá no alto, era na Concatedral, ali, por ali a festa, né? Ali acontecia a festa junina, né? Nós tínhamos o pastoril no final de ano. O pastoril, ao qual eu fiz parte também, era um pastoril muito organizado, muito arrumado, né? Eu fiz parte. E nós ficávamos ali na festa, mas era festa assim, de época. Agora, a festa do dia 2 de fevereiro, como acontece ainda hoje, era na Concatedral. E não era festa como era hoje, não. A festa era na rua, ali. Próximo à igreja matriz, era matriz, aquela matriz velha, não era com catedral, aquela matriz de baixo do comércio, e era uma grande festa. Né? E eu lembro que na igreja, na matriz, a novena e a missa, Santa Missa. E fora a festa, onde tinha a roda gigante, ainda, todo esse parque que hoje ainda se tem. Né? Tinha serviço de som, as pessoas mandavam mensagem, era anunciado tudo. Né? No início, né? Agora hoje não existe mais isso, não. Com certeza, essa festa acontecia todos os anos com pastoril, né? Muito com barracas, né? Com muita coisa. Moto Cruzeiro. Eu acredito que era pelo Zé de Sá, esse pastoril, era organizado. Por isso que era muito organizado e esse pastoril atraía muitas pessoas, muita gente, né? A torcida do azul e do vermelho era cerrada mesmo, né? Tinha a Diana, Marise Ribeiro. Tinha a Diana, tinha a mestra, tinha a contramestra. A mestra eu lembro muito bem que era a Margarida. Muitas autoridades faziam parte ali daquele pastoril. Tinha um senhor chamado Neneco, ele era do vermelho, era apaixonado, né? E havia disputa. Porque se colocava dinheiro no cordão azul e no cordão vermelho, né?
E havia essa grande disputa entre eles, para ver quem era que foi vencedor. Mas o azul sempre saía vencedor. Não tinha jeito, não. O Neneco botava muito dinheiro no encarnado, que já era encarnado na época. Mas sempre quem se sobressaía era o azul. Eu era criança, faz muito tempo. Eu sei que o tio Zuza, o tio Domingo Terto, a família, né, estava lá presente, Manuel Tenório, né, a família toda, e vinha muitas pessoas de fora. O deputado Nezinho, né, a Paula, que é a esposa do deputado Nezinho, né, sempre estavam ali presentes, faziam presente. Isso aí, todas as noites, era infalível, não faltava ninguém, não. Todos estavam ali presentes. Descendo sentido, aqui é o Neal, ao comércio, ao lado esquerdo era a intendência, né, que era a delegacia. Ao lado direito, mas bem mais distante, é a Olarias. Fábrica de tijolo, de telha. Uma lagoa que não era muito bonita, né? Depois foi que veio a reforma, né? E hoje está uma maravilha, mas que antes era meio feio. Inclusive, eu lembro de uma pessoa, de um rapaz que morreu afogado lá, o Heraldo. Ele foi jovem, né? Foi nadar e lá ele se afogou. Eu ainda lembro que foi um momento muito difícil, muito difícil. Ainda lembro como se fosse hoje a notícia quando chegou. Praça Marques era uma praça, tanto a Praça da Prefeitura como a Praça Marques, né? Era o ponto onde se encontravam os estudantes para conversar, para paquerar, para namorar. Pronto, eu e as amigas, né? A gente sempre ia lá, né, bater papo e colocar os assuntos em dias e tomar um sorvetinho na Pinguim, a sorveteria Pinguim. Sim, a sorveteria Pinguim, a qual nós nos encontrávamos lá, era do Mário Lima. Tinha o Cine Triunfo e o Cine Trianon. A gente ia mais pro Trianon. Filmes de comédia, filmes romance, né? Frequentava. Não era luxuoso, não. Era bem simples, né? Hoje é tudo muito luxuoso, mas as cadeiras eram cadeiras de cinema, simples. Muito simples. Eu lembro vagamente, mas eu sabia que só tinha um programa, né? Onde as pessoas também se comunicavam, mandavam mensagem. Existia muito isso naquela época. E o Zé de Sá era uma pessoa muito influente, era nos grêmios, ele mobilizava, ele interagia entre as pessoas, né, entre os jovens naquela época. Era muito animado, era muito bom. A feira era no comércio, né? Hoje ela já está distante do comércio, era no comércio ali. Aquelas ruas, Rua 15, Rua do Comércio, aquela antiga feira, a Rua do Peixe ali, chamava Feira do Peixe, se estendia por ali e também nas travessais, né? Era a feira. É a feira grande, era a feira considerada uma das maiores daqui da região. Era uma feira bem importante e bem divulgada. De tudo. Tudo que você imaginasse vendia, né? Do alimento, a fruta, tudo alimento, todo tipo de alimento e também roupas, né? De tudo que você imaginar tinha na feira. Parecia mais a feira de Caruaru. Porque tudo que você imaginava, você encontrava lá. Tudo que você queria encontrar, procurar, fosse na Feira de Irapuera que você encontrava. O padrinho Domingos, na época, ele era vereador. Na época do meu padrinho, Domingos Vital, vereador não era remunerado. Era por amor. E eu lembro que o meu padrinho fazia, no dia da eleição, era aquela festa, né? Porque matava muito, matava gado, matava comida, todo mundo que chegava, né? Nesse tempo era liberado e ele não era remunerado, mas ele fazia aquilo com amor, com gosto, né? Mas depois ele se cansou e deixou a política para o deputado Nezinho, ele passou para o deputado Nezinho. Deu continuidade, né, com o deputado Nezinho a chegar de vereador a deputado estadual. O meu esposo é Cícero Jair de Macedo, né? A gente chama Jair, né? O Cícero fica... Né? E na escola nós começamos a paquerar e de repente começamos a namorar.
A namoro antigo era diferente. Era na calçada, na vigilância dos adultos. Não tinha essa história de sair sozinho, não. Hoje não existe mais namoro. Hoje existe o ficar. Tô ficando com fulano, tô ficando com ciclano. Hoje é assim. Mas na minha época, não. Era, existia a paquera. Durante um mês, a paquera durava meses. Depois vinha o namoro, pedido oficial, namoro, né? E aí vinha, depois vinha o noivado. Aí o noivado acontecia com o pedido do noivo aos pais da noiva, era dessa forma, né? Depois se marcava o casamento. Em 1970 nós casamos. Nesta mesma rua, mais abaixo um pouco, número 633, né? Da casa ainda hoje existe, né? Do meu sogro Valdávio Barbosa e da minha sogra Anália Marques. Seis filhos, né? Dois estão no céu e os quatro aqui na terra. Pronto, aí nasceu o primeiro filho, Jailson. Depois veio a segunda, a Jane Cléia, faleceu com 2 meses, 3 meses. Depois veio o Jadilson, o terceiro. O quarto, o Jadiel, que também é falecido, faleceu. Depois o Marlos, a Débora. 6 filhos. Todos nasceram em Arapiraca. O Jailson nasceu em casa, né, com a parteira, e os outros nasceram no hospital. A minha sogra, ela era muito amiga da minha sogra e ela foi buscar, era amiga dela. Ela era enfermeira do hospital regional. Cresceram todos em Arapiraca, nesta rua. A gente ainda permanece aqui, por aqui. O Jailson, o mais velho, e a Débora, a mais nova, moram aqui em Arapiraca. E o Jadilson e o Marlos moram em Maceió. Pronto, o Jailson, professor de matemática, o Jadilson, professor de biologia, o Marlos trabalha com. Ele fez ciência da computação, também trabalha nessa área. A Débora, dona do ateliê, Botando Seus Sonhos, né? Formada em Recursos Humanos. Eu fui lotada lá no Olho d'Água dos Casuzinhos. Lá passei dois anos e meio. E com 2 anos e meio eu fui chamada para a Secretaria de Educação aqui em Arapiraca, na prefeitura. E era o Dom Ideo Brando, ele era o secretário. E ele até, quando ele me viu, ele disse: "Eu tenho um presente para você. Você aceita?" Eu digo: "Depende do presente." Ele disse: "Vou lhe transferir para Olho da... para Os Catitus, a escola dos Catitus, você quer?" Diga: "Ah, só não dá para não ser doente, quer remédio? Me dê esse contrato, porque eu ia perder as férias, né?" Ele ia me transferir de lá para cá, ia ficar perto da minha casa, né? Mas eu ia perder minhas férias, porque as férias diferenciava daqui para a zona rural. E eu aceitei numa boa, fiquei 13 anos na escola, aqui nos Catitus, no. E de lá fui transferida para o Tiburcio Valeriano. Só passei um ano na escola do Tiburcio Valeriano e fui aposentada. Costa Rego, trabalhei na escola Costa Rego, mas quando eu fiz o concurso do Estado, eu fui lotada na escola Manuel André, na Coab Velha. E de lá, da escola Manuel André, com menos de 5 anos, eu fui transferida para a escola Costa Rego. Da escola Costa Rego, né, houve uma necessidade no Lar São Domingos Sávio, porque aí já havia o Lar São Domingos Sávio e estava havendo assim, uma dificuldade grande de um outro abrigo que havia no CAIC. E não tinha quem tomasse conta. E a Graça, na época, que era a coordenadora da regional, daqui de Arapiraca, ela me transferiu, pediu a mim, me transferiu para o Lar São Domingos Sávio, com a condição da gente receber. Da quantidade de receber os meninos do CAIC. E eu aceitei, e aí fiquei à disposição do Lar São Domingos Sávio. Logo em seguida, também eu me aposentei. Porque neste período em que eu fiquei no Lar São Domingos, à disposição do Lar São Domingos Sávio, não foi registrado a minha presença, né? Não tem a folha de frequência, né? Eu não estava assinando na Escola Costa Rego. E não houve, assim,
por escrito um documento que provasse que eu estava lá. Então, o Estado me viu como se eu estivesse abandonado o cargo. Aí eu respondi um processo administrativo nessa época. E foi aquela confusão, e me diziam, arranja um advogado, porque você pode perder seu emprego. Eu digo, eu não vou perder meu emprego, porque eu não estou incorreta, eu estou correta. E eu sei, procure fazer a sua defesa com o advogado. Eu digo, não, quem vai fazer a minha defesa sou eu. Aí chamei a minha nora, digo, vamos fazer a minha defesa, senta aí, vamos fazer junto comigo. E eu fiz a minha defesa, escrevi a minha defesa, e com pouco tempo, a secretária, que também era Graça, lá em Maceió, na coordenadoria, ela me chamou e disse, olha, tem uma notícia para você. Eu digo, que notícia? Você foi declarada inocente. Eu digo, eu já sabia que eu era inocente. Né? E aí, por aí foi. Mas respondi um processo administrativo nessa época. O lá, para mim, é muito importante. No ano 2000, no ano de 1999, eu, o Sandro, filho do Nazaré, que foi uma das voluntárias no Lá São Domingos, né, e a Margarete, dois adolescentes, dois jovens, bem jovens, e eu, a pessoa adulta, nós fomos chamados para cuidar do Lá São Domingos Sávio, que não era Lá São Domingos Sávio, era Fundação Antônio Jorge. E na Fundação Antônio Jorge, meninos eram meninos que tinham cometido pequenos delitos, outros grandes delitos também que estavam lá, né? E nós iríamos cuidar desses meninos. E o que aconteceu? Nós aceitamos, né? Eu sem pensar, sem medir dificuldade nem nada, digo, nós aceitamos e aceitamos. E foi um trabalhão, viu? Foi algo assim que a gente enfrentou com a graça de Deus, vencemos, mas que não era muito fácil não. Ficamos lá. Foram levados para a nova instalação da Fundação Antônio Jorge. Os mais perigosos e os menos perigosos ficaram com a gente. E nesse tempo lá existia uma cela. Cela como se fosse cadeia mesmo, era uma cadeia, né? E a gente ainda utilizou muitas vezes essa cela, porque eles começavam a ficar agressivos, porque eram usuários de droga, né? E a gente pedindo a misericórdia de Deus, a nossa equipe era uma equipe boa, uma equipe de oração. Na equipe constava a Sedna, a senhora do Nebinha. Nebinha foi uma pessoa muito importante para a gente na época, né? A Rosimeire, a Mary do Leandro, o diácono Leandro também. A Janice, a Marieta. Então, nós, a Margarete, o Sandro. E nós começamos o nosso trabalho. E esse trabalho não tinha nenhum profissional remunerado. Éramos apenas voluntários, né? E as dificuldades foram aumentando, nós não tínhamos o que oferecer aos meninos, a gente saía pedindo às padarias um pão, as pessoas muitas vezes negavam, e foi uma dificuldade, mas nós enfrentamos. E o que fizemos nós? Acreditando no poder de Deus, nós começamos a fazer a oração, circulando todo o terreno, não tinha muro, hoje é murado, mas naquele tempo era aquele arame farpado, né? E nós circulando todo o espaço em oração, pedindo a Jesus a sua misericórdia para que a gente pudesse da continuidade do trabalho, porque os que nos antecederam haviam dito que nós não passávamos 2 meses que nós entregávamos. Nós vamos provar que nós não vamos entregar, que nós estamos aqui com a misericórdia de Deus e começamos a enfrentar o trabalho, né? E o Roninho nessa época, meu primo, era vereador aqui na cidade de Arapiraca e ele era uma das pessoas presentes também no Lá São Domingos e ele disse, Bernadette, vamos dar um jeito, vamos ver o que a gente pode fazer. Ele falou com a doutora Célia, que era a prefeita da época, e a doutora Célia nos concedeu, graças a Deus, a remuneração para vários, né, funcionários. E assim nós conseguimos, aí começou a dar uma melhorada, as portas começaram a se abrir, mas a dificuldade continuava. Não tinha um banheiro para os meninos no dormitório. Era um banheiro fora que era terrível, né? Aí veio, graças a Deus também veio, Dom Valério com o Padre Bené. Padre Bené, ele propôs nos ajudar, e aí pronto, aí começou a clarear as coisas. Ele recebia verba da Alemanha, dos parentes dele, da Alemanha, e levava lá para o lar, a gente pagava os funcionários. Começou a reforma do dormitório, reforma da cozinha, porque era tudo muito precário. E aí a graça de Deus foi nos ajudando e a gente hoje está aí, né? 23 anos de Lá São Domingos Sávio.
Nós não iríamos passar 2 meses, como disseram nossos antecedores, os que nos antecederam. Mas já estamos com 23 anos. Tem muitos casais aí que saíram do lar São Domingos Sávio, né, bem estruturados. Né. Nós tínhamos a coragem de ir às escolas particulares, pedir aos diretores, donos da escola, para arranjar vaga para os meninos. E assim, os meninos estudavam em escola particular. A gente oferecia tudo que tinha direito. A gente saía pedindo mesmo, pedindo. Pedindo sem medo, com coragem, com muita ousadia, pedindo. E hoje, pela graça de Deus, eu me orgulho de dizer, na nossa época, temos muitos jovens aí que contam vitória por ter passado pelo Lar São Domingos Sávio. Pronto, o Padre Aldo era aquele que sempre direcionava e orientava a gente. Mas patrocinadores para chegar junto, para nos tirar do sufoco lá no Lar São Domingos, sempre havia os comerciantes aqui de Arapiraca, os empresários, nós tivemos o apoio, ainda hoje nós temos o apoio de vários empresários aqui de Arapiraca, porque era uma despesa enorme, nós chegamos até 45 crianças lá no Lar São Domingos. E era um trabalho muito árduo, muito pesado, porque a maioria das crianças eram viciadas. Né? Não era vícios pesados, não era drogas pesadas, mas era vícios que atrapalhavam, né, o comportamento deles. E nós sofremos muito com esse, um momento assim, de dor, de sofrimento, porque nós queríamos salvar aquelas crianças e nós sentíamos limitadas. Eu e a equipe, né, porque não só foi só eu. Eu e a equipe, nós nos sentíamos limitados. Então tinha o apoio de Dom Valério. Dom Valério, ele frequentava várias vezes o Lar São Domingos. Semanalmente ele ia lá no Lar São Domingos. Nós tínhamos o apoio do Padre Aldo, do Dom Valério. Dom Valério levou o Padre Bené. O Padre Bené foi uma força maravilhosa, uma força grande lá para o Lar, porque ele trouxe muitos recursos da Alemanha para o Lar São Domingos Sávio, na construção, na reforma dos quartos, na reforma da cozinha, banheiros. Foi o Padre Bené, a ajuda do Padre Bené. E nós conseguimos, eu atribuo muito a vitória, que nós chegamos até hoje, né, a graça de Deus, porque nós entregávamos sempre nas mãos de Jesus. Chegava até a faltar comida, no início faltava comida. Faltava uma vez a Nazaré, que era uma das voluntárias, era cozinheira na época, né? Ela ficou apavorada, porque eu não estava aqui, eu estava em Maceió, e ela ficou apavorada porque estava faltando tudo, nem açúcar tinha. E ela ficou, meu Deus, e aí o que é que eu vou fazer? Ela começou a clamar a Nossa Senhora que desse uma luz, que mostrasse um meio, porque o menino não tinha, ela não tinha o que oferecer às crianças. E ela começou a pedir a Nossa Senhora Auxiliadora. Diz que, de repente, chegou no portão um carro, entrou com várias cestas básicas, né? Várias cestas básicas, inclusive o açúcar que estava faltando. E a gente só tinha que agradecer a tudo isso. Porque hoje é mais fácil, mas naquela época era mais difícil. As pessoas não conheciam o nosso trabalho, não tinha firmeza, não tinha a confiança, e por isso era muito difícil. Aos poucos foi se tornando conhecido, né? O Lar São Domingos, eu fazia o programa de rádio Jesus Te Ama, e eu ia mostrando às pessoas que havia necessidade da contribuição, da colaboração deles para que o Lar pudesse continuar. Porque o Lar São Domingos Sávio, nós estávamos ali para salvar a vida. Eram pessoas que estavam ali mergulhadas na escuridão, que tinham sido abandonados pelos pais. Eram crianças órfãos de pais vivos. E nós precisávamos da ajuda. Eu fazia esse apelo no rádio, né? Nós precisamos da sua ajuda. Porque sem a sua ajuda, o Lar vai fechar as portas. Não deixe que o Lar feche as portas. Eu fazia esse chamado e pedia mesmo. E as coisas começaram a clarear. Foi chegando as doações. E nós conseguimos, até hoje, pela graça de Deus, mantida pela comunidade, que a comunidade de Arapiraca é uma comunidade solidária, é uma comunidade fraterna, é uma comunidade de bom coração. Porque a gente fazia o apelo e a graça de Deus acontecia. A Paula, a mãe do deputado Ricardo Nezinho, ela, muitas vezes ela foi levar a sua doação generosa, né, para o Lar São Domingos. Né? O Nebinha, que era o marido da Sedna, que era uma das... Da equipe também, era aquele paizão. Chegava lá, levava os meninos para a fazenda dele e era aquela pessoa que interagia com as crianças. Né?
E teve também o Severino Pessoa. Ele também foi uma pessoa muito importante lá no La São Domingo Sávio, que nos ajudou muito, né? A Sedna, com os irmãos dela, o Sinaldo, o Celso. O Celso foi uma mão forte no La São Domingos. Quando faltava alguma coisa, eu chegava lá: Celso, está faltando isso. Ele mandava. Lembro que uma certa vez, né, a gente não tinha dinheiro para pagar os funcionários. E eu cheguei lá na empresa do Celso e disse: Celso, eu estou precisando de dinheiro. Ele disse: quando é que você está? Ele começou a rir: está precisando de quanto, Bernadette? Eu digo: de X para pagar os funcionários. E ele me deu dinheiro na hora. E assim a gente ia levando. Era dessa forma que lá era mantido. Não tinha recursos próprios, como hoje ainda não tem. Não tinha verbas nenhuma naquela época. Hoje nós temos uma ajuda de custeio do governo de R$ 7.000 por mês, que é muito pouco, é insignificante, porque só a equipe pedagógica vai mais do que isso, né? E a gente vem mantendo até hoje lá dessa forma, com doações, com a ajuda das pessoas. As pessoas de bom coração, que abrem o coração, chegam lá. E eu fazia o convite: vá até lá, veja o nosso trabalho, veja as crianças, converse com as crianças. E as pessoas iam, conversavam com as crianças e elas ficavam felizes da vida quando chegavam as visitas. Pelo conhecimento da Sedna, da Meire, do diácono Leandro, né, e da equipe, nossa equipe, nós pedimos o Sinaldo, né, o Celso, o Sinaldo, não sei se é Flávio, que trabalhava lá no Coringa. Ele era o que interagia com as pessoas. O Zé Livino, na época. Você juntou eles tudo. Agora me fugiu. Nomes importantes me fugiu da mente agora. Né? Pessoas importantes que também interagiu e organizaram. Eles mesmo procuraram as doações, os gados, os brindes todos. E a cavalgada aconteceu. E tirou a gente do buraco, porque nós estávamos devendo um dinheiro absurdo. A gente pedia emprestado, não podia pagar, e pedindo, não podia pagar. E a cavalgada veio e sanou todo esse débito que nós tínhamos do La São Domingo Sávio. A gente Doação. sempre. A gente faz esse comunicado pelo rádio, né? É a 96 FM Arapiraca. Né? As pessoas levam na loja Rosa Presentes, que é do diácono Leandro. Também leva diretamente lá no La São Domingos. E as doações vão chegando. No escritório da Renovação Carismática, a gente vai. E as pessoas preferem, muitos preferem ir até lá, porque conhecem o trabalho e veem o que é que está acontecendo, né? E agora a celebração da missa dominical, todos os domingos, lá no Lá, aí ampliou mais ainda o conhecimento, porque há celebração, né, na Santa Missa nos domingos. Fica aqui próximo à ABB. Você é na rua, em frente à ABB. Você, seguindo poucos metros, você vê logo um quarteirão, abrange as quatro ruas, né? Que aí fica em frente à Arapiraquinha, lá São Domingos Sávio. O Frei Fernando e Frei Damião, né? Todas as vezes que ele vinha para cá, nós, 5 horas da manhã, estávamos presentes, né? Na caminhada de penitência, desde criança, desde pequena que eu participava, e era muito bom, era maravilhoso. Monsenhor Aldo conheci. Monsenhor, na época era Padre Aldo, não era Monsenhor, né? Foi ele que nos apresentou lá São Domingos e disse: vocês cuidam do lar ou eu vou entregar para os espíritas. Vocês querem? Aí nós abraçamos a causa. Foi o Padre Aldo na época. Eu fui chamada pelo Monsenhor Luiz na época, né, para ser ministro da Eucaristia. Me passava pela cabeça em que eu queria ser, mas eu não queria dizer eu quero. Eu queria que viesse da forma que veio. E então ele me chamou e eu aceitei. Foi uma grande alegria, né? Uma grande alegria, porque com a renovação, eu sempre já estava na renovação carismática católica, talvez eu quero falar um pouquinho da renovação, né? Eu passei a conhecer melhor a pessoa de Jesus Cristo, porque eu nasci em berço cristão. Meus pais eram cristãos, praticantes, toda a minha família, a casa que eu morei por muito tempo, tio Zuza, tia Antônia, eram pessoas cristãs, mas ainda não tinha acontecido aquela abertura de coração de verdade.
E com a renovação carismática eu me encontrei. Eu descobri esta pérola preciosa que é Jesus. Aí pronto, quando eu recebi o convite para ser ministro da Eucaristia, eu me alegrei. Eu me alegrei e muito, né? E já faz muitos anos, eu fui a segunda pessoa a ser ministro da Eucaristia, porque o primeiro era com o padre Natanael, já era já idoso, né? E eu fui assim, eu e mais duas pessoas, eu, Carmelita e a irmã Antônia, as três pessoas depois do compadre Natanael. Eu me alegrei muito e me alegro ainda hoje, porque é um trabalho que eu faço e faço com muito prazer, com muita alegria, saber que eu estou pegando com minhas mãos a hóstia consagrada, que ela está presente, vivo, Jesus na Eucaristia, em corpo, alma e divindade. Em 1987, foi o meu primeiro Congresso Nacional em Aparecida do Norte. Eu recebi o convite para ir para Aparecida nesse congresso. O congresso era limitado, era um congresso internacional e era no máximo 5 mil pessoas e eu fui convidada. E daqui de Arapiraca fui eu e o Padre Aldo. Nós fomos para o congresso e lá, ao término do congresso, né, eu recebi o comunicado de que eu não tinha ido apenas passear, que eu não tinha ido passear, não tinha sido um passeio, mas que era compromisso. Eu iria ficar à frente da renovação carismática aqui na Diocese de Penedo, começando aqui por Arapiraca. E assim começou, né? A pessoa que me deu a incumbência de continuar, dar continuidade à renovação aqui em Arapiraca, traçou um esquema, um trajeto, e disse: olha, você vai acompanhar aqui os passos. Me deu todos os passos. E eu digo: mas como é que eu vou fazer esse trabalho? Eu não sei nem abrir a Bíblia. Eu não sei procurar capítulos e versos. Como é que eu vou? Aí eu pensava na Maria das Neves. Bom, tem a Maria das Neves, que é uma pessoa muito instruída, muito inteligente. Aí como apontava outras pessoas. Mas Jesus escolheu você. Então pronto. Então já que ele me escolheu, ele não chama os capacitados, mas escolhe, mas capacita os escolhidos. Aqui estou. Aí enfrentei até hoje. Graças a Deus, ainda não de 1900. E 87, em 88 já foi um ano de renovação. Até hoje eu estou e não saí e não quero sair. Só quando Deus me chamar eu continuo lá no céu. Programa de rádio. Com a renovação veio o convite para fazermos um programa de rádio. E veio o programa Jesus Te Ama. Nós demos o nome de Jesus Te Ama do início do no primeiro. No primeiro programa de rádio eu estava presente. Na pandemia eu me afastei, porque nós ficamos isolados, eu e meu marido e o meu neto, lá na Lagoa do Pau. Passamos 6 meses lá, durante a pandemia. Quando eu voltei, eu estava afastada, né? E agora eu vou, assim, como convidada. Quando falta alguém, eu estou lá. A ida do meu esposo, ela foi assim muito repentina, porque ele estava com os sintomas de dengue e nós pensávamos que fosse a dengue. A mês anterior ele tinha feito um check-up, um exame de coração, feito um monte de exame. E estava tudo ok. E de repente ele começou com esse aspecto dessa enfermidade que ele estava, de dengue. Ele começou a ficar mais fraco, ficando fraco. E terminou numa sexta-feira. Quando eu acordei, na madrugada da sexta-feira para o sábado, quando eu acordei, ele estava caído no banheiro. E naquele momento eu perdi o chão, eu fiquei sem chão. E eu gritei, eu não gritei, né? Eu acho que eu, mais do que gritei, eu berrei pela Ivonete, a menina que mora com a gente, que dorme no quarto em cima. Eu gritei por ela. Ela desceu rapidamente, ela não deu foi segundos, ela desceu imediato, ela desceu correndo, acordou e desceu correndo. Ela me ajudou a tirar ele do banheiro, colocar na cama, e eu liguei para o meu filho mais velho, Jailson. Jailson veio, nós levamos ele para a UPA, e chegando lá na UPA, começaram a medicar, mas teve uma hora que ele, quando ele reclinou, ele começou a passar mal, começou a faltar ar. E eu gritei por ele, na madrugada, mesmo na UPA, no médico lá, e eu gritei pelo Jailson. Aí, Jailson, vamos levar ele para o hospital. Aí um dos médicos disse: ele já está no hospital. Sei que medicou, tirou ele da crise. Nós viemos para casa, isso no sábado. E no domingo, eu anotei que ele estava mais fraco.
Eu disse, Jairson, vamos levar ele para o hospital, que ele está mais fraco. Jairson veio, nós levamos ele para o hospital regional. Foi examinado e um dos médicos disse para o meu filho, vamos colocar ele na UTI, porque facilita os exames. E eu tranquila, achando que ele ia recuperar, ia fazer os exames e ia para casa. Na segunda-feira eu fui no shopping, comprei, que ele estava muito frio, a época estava fria, ele estava sendo muito frio. Comprei moletom, comprei um monte de... Tudo que passou pela minha cabeça eu comprei. Meia, blusão, pijama quentinho, moletom, comprei tudo. Na segunda-feira eu fui lá visitar, achando que ele vinha para casa. Quando eu cheguei lá, eu me preparei, né, para entrar na UTI e me deixaram por último. É uma menina que era minha conhecida. Aí ela, quando eu fiquei na UTI, por que ela me deixou por último? Aí ela veio me dizer, olha, infelizmente ele está entubado, a senhora vai entrar. Tá. E se o quê? Quando ela disse, está entubado, na minha mente não tinha outra coisa, outro pensamento a não ser chamar o padre. Chamar o padre, porque eu, naquele momento, acho que foi instantâneo, foi assim. Então eu já me surpreendo, porque aquele primeiro momento foi chamar o sacerdote. Porque durante a vida dele, ele sempre dizia, quem vai me arrastar para o céu é a Berna. Quem vai me arrastar para o céu, a Berna vai me puxar para uma mão. E naquele momento, eu disse, não tem mais saída, chamar o sacerdote. Aí liguei para minha prima, Ivonete, que ela é ministra da Eucaristia também. Eu disse, Ivonete, por tudo que é sagrado, eu trago o Padre Antônio. Aí contei a história como ele estava. Aí o Padre Antônio estava viajando, ela levou o Padre Adinaldo, que é uma pessoa muito amiga, que ele disse até que eu sou a segunda mãe, eu já era o segundo pai dele. Aí levou, aí o padre entrou, né, ministrou. Mas antes do padre entrar, eu disse, Padre Adinaldo, eu já sei. Eu sei, eu tenho consciência, mas me responda, me diga de novo. A unção dos enfermos apaga todos os pecados, ele se apaga. Eu disse, graças a Deus, louvado seja Deus. Aí ele entrou. Depois de um certo tempo, me deram um remedinho, fiquei mais tranquila. Aí entrei também, já com o padre Adinaldo lá. E ele entubado, né, com a respiração já assim, ofegante. Né. Aí eu conversei com ele, encorajei, disse, não tenha medo, tudo vai dar certo, Jesus está aqui no seu lado. E assim foi, né? Aí, no final da semana, ele veio a falecer. Os meus filhos já estavam aqui. E depois do enterro, né? Eu me senti encorajada quando ele veio me dar notícia. Eu estava no quarto. E ele veio com a esposa dele, a Hebe. Aí, quando eu olhei para ele, eu disse, mãe, vamos se despedir do nosso pai. Aí eu olhei para a Eva e disse, Hebe, ele faleceu. Aí balançou a cabeça, digo, louvado seja Deus. Em nenhum momento eu reclamei, nem murmurei contra Deus. Eu só fui dizer, Jesus, me segura. Segura na minha mão, Jesus, porque sozinha eu não posso. E assim foi. O enterro aconteceu, o velório aconteceu. E eu ali de pé, firme, sofrendo, mas firme. E pedindo a Jesus, Jesus, segura a minha mão. Se você soltar a minha mão, Jesus, eu caio. Eu era muito medrosa. Quando a minha irmã faleceu, ela morava comigo. Eu não conseguia passar em frente o quarto da minha irmã. Eu desfiz o quarto da minha irmã porque eu não conseguia passar em frente. E do meu marido, eu continuei no quarto. Continuei no quarto, depois mudaram a cama. Mas né, hoje eu continuo no meu quarto e lembro dele, quando perco o sono, assim, lembro dele durante a noite, toda hora, lembrando dele, mas fico no quarto tranquilo. Você foi uma graça que Deus me deu, porque eu não passava nem em frente a uma funerária. Quando eu passava em frente à funerária, eu virava o rosto, não via os caixões lá, de tão medrosa que eu era, né? E Nosso Senhor me deu a força, me encorajou, me capacitou, que eu estou seguindo em frente, sofrendo, a saudade é constante, mas eu sigo em frente, fortalecida, e eu diria, essa força não vem de nenhum ser humano, nem minha. Essa força vem de Deus. E né, eu pensando que ia aliviar um pouquinho a dor, o sofrimento, com 2 meses nós estávamos aqui celebrando o aniversário da Elô, que é a minha neta, filha do Jailson, o mais velho. A gente estava comendo o bolinho dela e ela estava daqui, ela já ia para a pizzaria para esperar o irmão que está no IFAL fazendo prova para celebrarem o aniversário. E nós recebemos a notícia do acidente. Fazia 2 meses do meu marido.
do acidente lá na Lagoa do Félix, né? Aconteceu o acidente e a gente ficou aperreada, sem saber o que estava acontecendo. A Hebe e o Jair, eu vou lá. Aí a Hebe disse, eu vou também, a esposa. Disse, não fica aí, senão eu vou com meu filho. E quando chegou lá, se deparou com a morte dele, né? Já aquela movimentação na estrada, aquela agonia toda. E quando a Débora me deu a notícia do falecimento dele, que ele não tinha suportado, ele tinha falecido, naquele momento, mais uma vez, eu disse, louvado seja Deus. Bendito seja o nome do Senhor. Jesus vai nos dar a força, vai nos encorajar e nós vamos vencer. Está sendo doloroso ainda, mas a dor tem aliviado um pouco. Mas é uma dor que não tem nome. É uma dor que a gente não pode explicar. Não existe palavras humanas que possam expressar o sofrimento que nós passamos e ainda continuamos. Porque, infelizmente, não passa. Quando eu chego para as viúvas que digo, passa, elas não passam. Cheguei para uma que está com 10 anos de viúva. E aí, Helenice, passa? Não, não passa. Gustavo. Ele estava aqui, ele assim, era muito presente aqui. Ele morou aqui perto do Unicompra, na rua São Nicolau. Era muito presente. Todas as noites no jantar, ele passava por aqui. Ele era, assim, era neto-filho, porque ele dizia, vó, o que é que tem aqui para a gente comer? Digo, meu filho, olha, tem carne, quer passar? Ele ia pra, pegava a carne, ia para o fogão, fazia. O que ele queria? Ele, no dia que ele completou 21 anos, foi o dia do seu enterro. Né? Ele faleceu no aniversário da irmã. E no dia 22. E o meu marido já tinha ido, o carro estava mais disponível, porque aí ele chegava, oh, eu posso pegar o carro? Pode, meu filho, vai pegar o carro. E na semana que ele sofreu o acidente, foi incrível, porque ele chegou para mim e disse, vó, eu preciso me confessar. Eu quero me confessar. Ele tinha terminado de participar do encontro de jovens, VJC, e ele me pediu assim, com uma sede, foi uma sede tão grande, eu quero me confessar. Aí o padre Antônio estava numa fase de transição, de saída daqui para o Coração de Jesus, aí eu fui, eu indiquei ele para ir na igreja Rainha da Paz, que o padre iria confessar. E assim foi, né? Aconteceu mais uma dor, mais um sofrimento pesado, mas aí a gente diz, num momento como esse, só Jesus, né? Só Jesus. É Jesus que nos fortalecendo, é Jesus que nos dá a força, eles estão fazendo terapia, porque a dor é grande e pai, já sabe, com pai e mãe, né? Não é fácil. Mas eu tenho me encomendado nas mãos de Jesus, tenho pedido muito a Jesus a fortaleza e ele tem me dado. É isso, quando o meu marido se foi, quando meu marido foi, faleceu, frequentando mais a igreja, nas minhas orações diárias, né, sempre 4 horas o meu telefone me acorda, o despertador me acorda, eu demoro um pouquinho ali, mas logo levo para fazer minhas orações, digo, Jesus, só você, porque se você não me segurar, Jesus, não tem quem me segure não. Não tem ninguém, não tem remédio, não. Não tem remédio que possa acalmar essa tempestade. Então é só você que pode acalmar essa tempestade. E eu tenho caminhado desta forma, segurando a mão de Deus, pedindo a Ele força, a coragem e a condição de seguir em frente. Eita, meu Deus do céu. Eu tenho meus medos, né? Eu sempre tenho medos. Pronto, vou dizer uma coisa. Quando eu fui fazer o primeiro exame de motorista, há semanas atrás, eu estava tranquila, muito tranquila. Quando eu fiz a baliza, que eu vi que estava tudo certinho, eu fiquei em paz. Até agradeci a Deus. Mas quando eu vi a mulher lá no celular o tempo todo, demorando, não sei o que deu em mim, que eu saí, né? Então, depois, eu estava tranquila. Mas para fazer amanhã, eu estou assim, meio tensa. Não sei se pelo acontecido da primeira vez, eu estou meio tensa. Isso é um pouquinho de medo, né? Medo, eu tenho medo de ficar sozinha. Eu não fico em casa, numa casa sozinha. Aqui eu não fico sozinha. Aqui tem a menina que mora comigo, tem mais de tem quase 15 anos que ela mora comigo. É Ivonete. Ela era minha funcionária aqui da casa,
Eu notei que ela não queria ser mais doméstica. Eu arranjei emprego para ela, mas vai continuar comigo. E eu arranjei emprego para ela. Ela trabalha no Lar São Domingos Sávio, é uma pessoa, o braço direito do coordenador de lá do Lar São Domingos, e mora aqui comigo. À noite ela está comigo. E o meu neto, filho da Débora, o mais velho, também dorme comigo. Essa parte aí eu ainda não superei, né? Medo de ficar sozinha à noite, eu não gosto de dormir sozinha, ficar à noite sozinha de jeito nenhum. A minha vida é uma vida ativa, né? Eu acordo nas 4 horas da manhã, porque o relógio desperta e não durmo mais, né? Logo em seguida eu vou fazer as minhas orações. Nós temos o ateliê aqui, Bordão dos Seus Sonhos, que é da minha filha, Débora, né? Ela programa os bordados, eu ajudo também a bordar, fico na máquina digital ali dos bordados, ajudando a ela. E fico aqui na minha casa, vou lá no ateliê, lá a gente conversa com os funcionários, e assim passa o dia passa tranquilo. É tanto que não chega no final de semana, já sinto falta, né? Final de semana também não é tão... É tão lento, mas assim, continua a movimentação, né? Porque os meus filhos vêm almoçar, que nós vamos para a missa, todos vão para a missa nas 10 horas da manhã. E o almoço é sempre aqui, todos juntos. E à noite, pronto, vai dormir. Praticamente quase todos os dias. É a celebração da missa às 6:30 da manhã. Essa semana eu não estou indo, porque eu estou me preparando para fazer a prova amanhã, o exame motorista, e eu fiquei assim mais afastada, mas todos os dias, segunda, terça não tem a celebração, quarta, sexta, sábado e domingo. A gente ajuda na distribuição da Sagrada Eucaristia, nas celebrações da Santa Missa e a visita aos doentes e levar a Eucaristia para os doentes. É a função do ministro da Eucaristia, visitar os doentes, principalmente na visita aos doentes e idosos, e levar a Santa Eucaristia, na Matriz de São José, do Alto Cruzeiro. Recebi um convite que eu achei maravilhoso do deputado Ricardo Nezinho. Ele chegou aqui para me fazer esse convite, quero fazer um convite. E eu aceitei de imediato, porque no meu pensamento eu pensava em deixar alguma coisa, né, para os meus filhos, para a minha família. E de repente veio esse convite maravilhoso, que eu só tenho que agradecer à equipe, ao deputado Ricardo Nezinho, por este convite maravilhoso, por ele ter lembrado de mim. Não sei por que lembrou de mim, mas ele lembrou. E aqui eu estou deixando para quem quiser ver, né, essa história, né, pelo convite que ele me fez. Foi maravilhoso. Eu estou aqui bem à vontade, conversando com vocês, passando aquilo que eu sinto, né? E eu digo, as pessoas que têm receio, não tenham. É muito simples, né? Não é nada impossível de se fazer e é maravilhoso. É maravilhoso. Vai ficar eternizado. Eu só tenho que agradecer, não é, esse projeto do deputado Ricardo Nezinho, Raízes de Arapiraca, que maravilha, né? É bom, Deus é tão bom, Deus é tão bom que coloca os diversos dons, né? Pessoas que não lembram de uma coisa, mas o outro lembra, e assim vai se completando, os dons se completam, né? Esse é um dom maravilhoso, Deus deu a ele, porque isso é graça de Deus, isso não veio por acaso, não aconteceu por acaso, mas eu tenho certeza que o Ricardo Nezinho teve esse pensamento, essa iniciativa, e foi a graça de Deus que iluminou para que ele tivesse, para que Arapiraca pudesse ter esse programa maravilhoso, onde muitas pessoas vão se enriquecidas, porque vai enriquecer, porque não sou eu só, né? Mas quantas pessoas importantes aqui, eu sou uma pessoa que não tenho grande importância, mas as pessoas importantes que estão aí nesse projeto. Estão aí nas raízes de Arapiraca, mostrando essa grandeza de Arapiraca. Isso é maravilhoso. Eu só tenho que agradecer e abençoar ele. Deus te abençoe, meu irmão, porque você ouviu a voz de Deus e está aí tocando em frente esse projeto maravilhoso. Arapiraca
é a minha terra maravilhosa, né? Eu não me vejo morando em outro lugar. Nunca me vi e nunca me vejo. Ainda não me vejo morando em outro lugar. Arapiraca é a terra, né, meus parentes, a terra que eu vim aqui com 11 anos até hoje. E eu vejo assim, a Arapiraca é a minha casa. É maravilhosa. A Arapiraca é tudo para mim também. Depois de Deus, né? É tudo, porque eu não me vejo em outro lugar. É, eu tenho medo de esquecer nomes, também nomes, pessoas importantes, né? Mas eu quero agradecer. Primeiro a Jesus, porque Ele está no comando de tudo. Deus está no comando, isso aí eu tenho certeza. Aos meus filhos, às minhas noras, que não são nórdicas, são filhas, né? O meu genro não é um genro, é um filho. Né? Tanto que ele passou 10 anos aqui até comprar a casa dele, que ele mora em Maceió. E nós nos damos muito bem. Meu marido nunca se desentendeu com ele. E nós somos uma família, graças a Deus. É, graças a Deus, bem, sem muita discussão. Não existe discussão entre nós. Né? Eu agradeço a eles de coração. Tudo, não é que é a base. É a família é a base de uma sociedade boa, né? Uma família equilibrada, sociedade equilibrada. E eu vejo a minha família desta forma, família equilibrada. Família onde a gente, graças a Deus, a gente procura assim, algo que venha a dizer, isso aqui está errado, não, mas o que está errado se conserta. Pelo diálogo, tudo chega a um acordo, um denominador comum. Então, a família, para mim, é tudo. Depois de Deus, Deus é tudo, é a joia preciosa. E a família, esta joia preciosa que nós temos aqui na Terra. A minha família, ela conta com 8 netos e uma bisneta, de 2 anos e meio, a bisneta. Sempre a gente se reúne, na festinha de aniversário de um, a gente procura sempre estar junto, né? Para nos alegrar e também se aproximar, porque uns moram em Maceió, outros moram aqui, então é uma oportunidade para a gente se encontrar. Agradeço também aos amigos, a Sedna, Pessoa, né, a Meire do Leandro, a Janice, ela era da equipe do Laço no Mico, se afastou, mas a gente não esquece. A Nazaré, que foi uma voluntária lá no Laço no Mico, né, que a minha comadre, assim, eu tenho muito carinho por ela, muito amor por ela. São muitas pessoas. Eu não vou mais citar nomes, não, para não correr o risco de deixar pessoas de lado. A minha família de lado de Barro Vermelho, meu irmão Isaías, né, a minha cunhada Nadia, a minha cunhada Cícera, os meus sobrinhos, eu agradeço a todos. O Wilton, que mandou as fotos de lá, né, da igreja, da escola. Quero agradecer a todos. Que Jesus possa, né, tocar em cada um deles e abençoar. Aos que eu falei o nome e aos que eu não falei também, porque é um número muito grande de pessoas. Eu quero ser lembrada, né, que orientei aos meus filhos, a família deles, para serem pessoas boas, pessoas do bem. Que o bom, eu quero dizer para eles, e digo, o bom não é ser importante. O importante é ser bom. E eu quero que eles sejam pessoas do bem e passem isso para os seus filhos. E os filhos passem para os netos. Né? E os netos passem para os meus bisnetos, que eu tenho uma bisnetinha também, 2 anos e meio. É Liz. E é isso que eu quero. O que eu desejo para eles é isso. Sejam pessoas do bem. Sejam, num mundo conturbado, o qual nós vivemos, um mundo cheio de altos e baixos, de tantas coisas fictícias, que eles observem, tenham discernimento para enxergar a verdade e discernir o que é bom, o que serve e o que não serve. Tirar do meio dessa sociedade conturbada o que é bom e lançar fora o que não serve, o que não presta. É isso. Eita, minha família querida, eu amo todos vocês. Um beijo para todos vocês e se sintam amados, muito amada por mim, porque eu amo vocês de coração.